Rap som relíquia como os Mega Drive. Prepara Wi-Fi e alguns semis drive. Tão querendo me chamar pro racha. Vivendo minha life, sou chato. Tô tipo life a por... Essa plateia tá ficando cada vez mais melhor, mano. Vou chorar. Mais melhor, tá certo. Mais melhor, falei? Falei mais melhor, mano? Oh. Ainda ele errar o português, eu falei errado ainda. Mais melhor? Puta que pariu. Plateia tá cada vez melhor, cada vez melhor. Ó, oh, boa noite aí, família. Satisfação bater em você, não se ilude. Bater no Thiago, versão super saiyajin com cabelo de ferrugem. Aê, só que essa é a parada. Não aguenta na rima, então fica com a boca fechada. Essa aí vai ter remake. É um prazer bater no 13 na versão fake. Entendeu? O evangelho, ferrugem sozinho, eu encontrei no ferro velho. É, só que não tava lá. Na moral, parceiro, agora eu vou ter que te explanar. Porque essa aqui é a parada. Eu sou o 13, vejo suas e me reagindo dando risada. Não reajo rando risada. Entende que o bagulho é só na pegada. Cê reage minhas rimas quando eu pego no mic. Reage nos meus vídeos só pra você ter mais hype. Mas ninguém gosta do C. Entende, meu mano, que é o freestyle RAP. Aê, isso bagulho é sem dó. Ninguém gosta de você. Cê é uma versão do Thiago, só que maior. Aí vai voltar de Uber. Cê é o 13, nunca vai ser MC. No máximo, youtuber. Aí, escuta o que eu te falo, irmão. É que é freestyle e cê ficou sem reação. É. Logo você que não se mete. E no YouTube esse aqui é profissional no Minecraft. Aê, pode crer, cê sabe que eu procedei. Ela mesmo que você vai se fuder. Pode crer, irmão, é Minecraft, é de rima que eu trouxe a construção. Você não entendeu aqui na proposta, mas você não conseguiu craftar uma resposta. É, só que aqui essa é a parada. Cê é Minecraft e hoje eu quebro a sua cabeça quadrada. Aê, esse é o proceder. Hoje cê vai perder e comigo cê não bate RAP. Pode crer, nesse free, vermelho pio da iPai, você, XD, entendeu a diferença que eu sou foda e você não traz porque você não incomoda. Barulho pra cima do 15! Barulho pra cima do vermelho! 15! Vermelho! 1-0, 15, certo? Vermelho! Agora é a Raps versus Muita Treta! A Raps começa! Aí. Demorou, ó. Você é o moita, vai ficar sumido, esse é seu tormento. Porque depois dessa treta vai ficar na moita por um tempo. Aê, vem se aprende, isso é artefato. É questão de moita, mano, eu te mato. Eu tô atento, posso até ficar na moita um tempo. Buscando um conhecimento, lendo um livro. Ao contrário de você, bosta de MC, nada criativo. Tudo bem, agora sua cara eu vou rachar. O que adianta procurar, mas nunca se encontrar. Aê, agora meu mano, cê é retardado. O que adianta só procura, mas depois morre frustrado. É isso, eu vou desenvolvendo. Vou procurar o seu talento, viu? Me procurando, Nemo, aê. Mas cê é derrotado. A primeira vez que o Super Choque morre eletrocutado. Demorou, pode pá, então segue seu fluxo e continue a nadar. Fechou? Agora meu mano, cê tá à toa, igual a Dory. Eu lembro quando cê mandou uma rima à toa. Pode crer, rima é firmeza. Você que vai morrer nadando contra a correnteza. É isso, presta atenção, pá. Aê meu filho, aqui é bênção de Oxalá e Iemanjá. Tudo bem, eu me assemelho. Só que o Mike é meu cajado, eu abro o mar vermelho. Então agora cala a boca. Você moia, tá ligado? É mar vermelho, nem lá você boia. Que mané, mar vermelho, no máximo cê abre a porta do armário e se vê no espelho, é isso. Fica lá rimando um dia, meia hora, porque cê não vai ganhar de mim agora. Vamos lá, barulho pra cima do Raps! Barulho pra cima do Muita Treta! A Raps! Muita Treta! Quem começa?
que é Impopar. A Raps começa! Quem que é o terceiro round? Muito louco, grito o quê? Sangue! Aí, vem geral, vem geral. Aqui eu sou pedir pra você arrumar gameplays. Aê, então cê tá tirando, é a proposta. Cê tá mais pra João Paulo, porque sua vida é uma bosta. É, só que aqui é sem sacanagem. Esquece o YouTube, eu vim te bater, isso é realidade. Aê, só que aqui eu sou mais perverso no réu. É realidade, o 15 tá cruel. Tudo bem agora, mano, na moral, aqui você sai fora. Até porque, meu mano, eu tô com a mente sã em YouTube. Hoje eu vou partir sua placa, me chame de Aruan. Não sei quem é, tá ligado, mano, que aqui você pagou de mané. Mas aqui, tá ligado, cê é um feto. Sai tanta merda da sua boca, te chamo de Felipe Neto. Agora cê manda, fala tanta merda, sente o intestino na garganta, só pode. Agora, meu mano, rara, cê deve baforar até água sanitária. Intestino na garganta. Só que o 15 chega aqui, parceiro, na zima já te espanca. Cê peida pela boca, e essa é a defesa. Cê peida pela boca, então tem merda na cabeça. Demorou, agora na moral eu faço um verso sem caô. Você é um bosta e quer se inspirar no Racionais. Só que você fez errado, mas cê mostrou pra esses cu como é que faz. Eu sou bosta na parada. Veja como as ideias aqui chegam nas improvisadas. Cê me chamou de bosta aqui nessa levada. Eu sou a bosta que vem entupir sua mente privada. Vamos lá. Barulho pra cima do Raps! Barulho pro 15! A Raps! 15! Vai ser esse pijamão. Mãos pro Raps, família! Seis grita pra porra, hein? Mãos pro 15, família! Pode levantar a mão. Permaneça as mãos pro 15! Permaneça as mãos pro 15! Vamos começar de preto aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, quer levantar a mão, Satanás? 48, 49, 50, 51. Seja quanto é, baixa a mão. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. Mãos pro Raps. Mãos pro Raps agora, família. Deixa eu começar aqui, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pode baixar a mão, esse lado aqui, ó. 38, 32, vai baixar aí, ó. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, já era, né? 2 a 1, vermelho via Raps!